Olha, festa que é festa tem que bombar. E a receita do sucesso é muito simples. Junte adrenalina, um espaço mágico, muita música e gente bonita. O rodeio garante adrenalina. Camarotes, pistas e bares dão um astral. Os melhores shows têm as melhores músicas. E gente bonita, logicamente, porque não vai faltar, porque você vai estar lá. Festa Country, 10 anos. Tudo novo.